E aí pessoal, beleza? RimaSouHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações, rapaziada. Obrigado mesmo de coração pelo apoio rumo aos 600 mil inscritos. Então bora lá assistir o vídeo. Cê negou o bom à noite, agora eu vou entrando no caminho. Vou te mostrando que minha paz se cê morre sozinho. Sabe por que que cê morre sozinho? Barra de Zona Norte, mas na Norte eu só conheço o Renanzinho. Cê não colou na amizade de perigo. Eu colei na noite do RJ. Bate você e todos os seus amigos. Hoje tá rimando, tá mostrando talento. Caraca, Johnny, pensei que o Prado ainda tava aqui dentro. Gordo no peso, pensamento vem regime. Tá no bolso aqui do Johnny. Depois do desafio, cê conhece o meu. E aí, Johnny, o seu bolso tá da hora. Só desculpa esse nerd. Aproveita, pega o mic da mão dele. Que sozinho já vi que não consegue. Agora, que não arrepio. Eu conheci teu bolso, agora eu sei porque é vazio. Enquanto, na moral, espanto da tristeza. Seu bolso é vazio pra combinar com a tua cabeça. Você já passou aqui dentro, você tá sabendo. Melhor se dar uma segurada, porque você não sabe o que tá acontecendo. Fala, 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 fica falando que você é uma piada. Fala enquanto eu tô rimando, porque na sua vez você não rimou foi nada. Respeito todas as trans, isso é improvisação. Mas você tá se sexualizando só pra chamar a atenção. Respeito sua modalidade, só que cê tá por envolve. Porque eu cheguei. Você segura esse mic nessa mão. Então vamos rimar ideologia pra quem vê se você é o tal e fala que é bom. Cante, eu vou falar se é nada demais. Rimas agora, cê não é eficaz. Você tá embaixo do meu pé. Maior campeão da aldeia, nunca foi capaz. Ei, oh! Cê sabe muito bem que eu faço uma rima que é qualificada. Viu que perdeu uma pedagogia, agora quer a outra coisa, molecada. Tu sabe fazer uma rima que é improvisada, sem maldade. Viu que perdeu uma pedagogia, ah, eu vou tentar na sua modalidade. Também. Ei, fala putaria o tempo inteiro e eu falo narinho. Tudo bem, insistiu, insistiu. Fica de quatro, vou te fazer um filho.
mulher nunca vai engravidar. Eu arrepio e esse desafio é igual o Tóquio. Mata suave, eu derrubo a sua torre. Chegou na base bem suave, tipo Sabão Dove. Então eu dou um close, a batida até parou. Mas MC é favela, a capela continuou. Então volta DJ do França, que esse MC eu mato e acabo com as esperanças. Esperança não vai acabar. Ela a primeira a morrer, a primeira a matar. Afinal das contas, é a luz de Jesus. Vem a capela contra os cria do Santa Cruz. Você é a desenrola, foco e boa versatilidade. Até porque eu paro e penso. Minhas palavras sábias realmente devem se escutar em silêncio. Em silêncio eu oro como Jesus. Mas a sua luz pra mim nada adianta, porque você é cria da batalha do Santa Cruz. Mas o peso dos meus ombros mostra que minha cruz é santa. Essa cruz é santa. A cruz realmente tem um quanto amargo. Você tá reclamando do peso no seu ombro. Se entrou para o rap, tem que aguentar o seu fardo. Realmente eu aguento o meu fardo. E pelo rap eu sempre dei meu suor. Mas quanto àqueles do topo eu sempre aguardo. O foda é que o nosso fardo é fazer 10 vezes melhor. Realmente, pra quem for um ouvinte, eu sou favelado é o seguinte: eu faço 10, 15 e se precisar vou fazer 20. Então a gente vai saber. Mas eu tô trabalhando pro meu filho não fazer. Amigo, eu trabalhei pelos caminhos, trilhei. Um príncipe no índice pro meu filho ser rei. Mas eu quero ensinar o meu filho a ser igual a mim, pra carregar o fardo, pra ser um príncipe do fim. Quem é fome nessa tabela, mas eu faço meu papel. Eu já gostei do grito do parceiro lá do céu. Então nem vou ligar pro MC na minha frente. Se o menino tá no hype, ele vive eternamente. Mas eu vou te explicar. O Beck até travou, eu vim pra destravar. Esse é o Léo, aqui é sem problema. Ô Léo, não adianta, você não tem que. Hoje seu ciclo se encerra, porque o Léo é Santizu, arte da guerra. Toma no cu, porque sua rima enferra. Mineiro acima do céu, WM abaixo da terra. Mas o que você vai fazer? Te matando e continuando só por lazer. Um salve pro Ferreira e um salve pro Mineiro. Hoje cê tá ferrado porque eu sou o ferreiro. Você é um ferreiro, pode parar, não aliado. Mas siga aqui mandando meu verso improvisado. Tô embaixo da terra, o verso não enguiça. Cuidado onde cê pisa, eu virei areia moventiça. Então melhor ficar esperto. Eu sou a gota de água, o cacto no deserto. Você pode ser a areia moventiça. Eu não me afogo nesse mundo, eu sempre cobro por justiça. Você cobra por justiça, eu tô sem malícia. Pego o microfone e grito foda-se a polícia. É sobre o deserto, encontrei oásis. E a paz do meu exército é o hip hop e essas bases. É verdade, quem tem promessa não morre. Protestar com medo é fácil, mas você morre. Agora eu vou falar que pra mim tu é um vacilão. Quero ver tu gritar isso na frente do batalhão. Na frente do batalhão, na hora aliado. Ninguém não faça isso pra que eu saia ferrado. Por isso eu já tô surpreendendo. O MC que mais paga de resistência, quando vem é o que já sai correndo. Na verdade eu não pago de resistência. Eu sou a resistência, sem fragrância eu sou a essência. Eu sou a resistência, mas não falo que eu sou isso. Só pra trocar de olhar eles sentem meu compromisso. Você pode tentar ser o jogador do ano, que se eu tiver no time você vai ficar no banco. E se por acaso eu ficar no banco e você entra no jogo, não passa do meio de campo. Tipo um jogador que não sobe no ringue, cê tá ligado que aqui não tem desculpa. Até porque são os melhores do Brasil e o nosso UFC não é seu cubrinho da luta. Cubrinho da luta, cê não entendeu que eu tô visando o cenário. Eu não tô no meio de campo, zoom hipocampo, meu foco é a grande área, meu flow é tipo Romário. Mas se tu quiser, eu trago a batida pra nós. Porque tá ligado, você vai morrer a sós. Eu nunca erro um passe, mas eu pinto Tony Cross. Só que você tá ligado. E agora nessa você já perde pro Prado. Você é o Romário, então vai ser deputado. Você não joga mais, seu jogador aposentado. Você nunca não joga na linha. Quando olha a volta, agora e vai pra deputado. Jogando você pra linha. É mesmo, mas eu sou o deputado. Mas aqui eu vou deixar o meu legado. O Romário já tá aposentado, mas alguém já esqueceu.
que aconteceu em 94? Na verdade você nunca vai arrumar nada. Se for um grande for no seu lugar, eu acredito. São Paulo vai ter o campeonato. São Paulo vai chegar na final. É o que todos os MCs sempre falam. Mas todos sobem nesse palco no final, toma um pau. Vê o que vai acontecer. Então vamos deixar anotado. Não, eu não sou a Mandiná, mas eu sei o meu sonho e sei que eu sou predestinado. Talvez se o cante fosse, aí ele seria um bom mano. Tá, vamos ver o Rio de Janeiro, seu... Ah, peraí, nesse time tá faltando. Sempre é o meu time faz falta, ainda bem que eu sou um jogador completo.